Bom dia, pessoal. Hoje eu vou estar mostrando para vocês a minha Cattleya Medistoglossa. Olha que coisa linda! Ela abriu aqui um lindo cacho de flores, muito perfeitas. As pétalas e sépalas dessa flor aqui, toda pintadinha, com o labelo numa cor rosa bem escuro. Um leve perfume, maravilhosa, gente. Não tenho o que falar para vocês, é só admirar mesmo essa floração. Muito bonita. Ela abriu só um cacho. Eu nem esperei abrir o outro cacho que ainda tem ali, olha, para abrir. Já gravei para compartilhar, olha. A espata seca já se rompeu. Vários botões. Então, essa é uma orquídea que eu cultivei por 3 anos sem ver floração. Depois que eu mudei ela de lugar, coloquei para pegar mais claridade, olha o resultado. Uma explosão de flores. Então, todas as orquídeas precisam, eu cheguei a essa conclusão, que todas elas precisam de sol para florir. Receber aquela luz filtrada é muito importante, tá, gente? Cultivada no vasinho de barro com substrato bem drenado. Então, gente, o que eu posso dizer para vocês é que valeu a pena, mesmo ela ter demorado 3 anos para florir. Eu estou muito feliz agora em estar vendo ela dessa maneira, com essas flores. Então, para quem vai cultivar essa espécie aqui, já coloca ela num local para ela receber bastante claridade, para que vocês possam desfrutar dessa mesma floração o mais rápido possível, tá? Vale muito a pena ter na coleção essa espécie aqui. Sei que ela é o desejo de muitos. As pessoas que amam e que cultivam orquídeas, acho que a maioria tem ela na coleção. Quem não tem, precisa ter, porque é uma orquídea muito maravilhosa. Então, esse foi o vídeo de hoje. Espero muito que vocês curtam. Compartilhe esse vídeo para que mais pessoas possam ver essa maravilha. E se não é inscrito, já se inscreve aqui no canal, tá? Desejo a todos um ótimo domingo e até a próxima.